told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. Começando mais um vídeo aqui pra vocês, nesse cenário que vocês já conhecem. Estão vendo aí que eu já estou com feijão de molho já faz um tempinho. Eu sempre tô colocando na água quente, então ele vai bem mais rápido. Aqui tirei uns pezinhos de galinha pra Amanda e uma calabresa. Quero ver se eu coloco no feijão. O meu melhor amigo, gente. Tá ali fora, porque sempre que eu tô na pia, ele fica ali em cima. Ó, estou aqui com a louça limpinha. Tirei essa garrafinha, não sei se vocês lembram, que era a nossa garrafa de café. E ela ficou pequena, né? Daí meu irmão deu pra gente aquela de presente. Mas essa aqui tava guardada. E esses dias eu tirei o fundo, porque eu não tenho o que fazer, né? Aí coloquei de novo pra ver se tava tudo certo. E ela ainda tá boa. Estou com a casa limpinha, gente. Terminei agora há pouco a faxina. Limpei tudo, organizei dentro dos armários. Organizei ele embaixo da pia também. Organizei esse armarinho aqui que tem a... que fica a comida mesmo. Consegui tirar o pó de tudo, limpar tudo. E é isso, gente, foi cansativo, não consegui gravar pra vocês. Então, gente, não gravei pra vocês porque não tinha condições, eu tava com a casa muito bagunçada. Vocês lembram, né, que desde que começou, que eu fiquei ruim semana passada, acho que foi na quarta-feira. Então, fez uma semana. E assim, gente, a casa tava muito, muito suja, muito cheia de pó, então não deu pra gravar porque eu realmente dei um pega, limpei banheiro. São dois banheiros, né? Limpei tudo, tirei pó dos livros. Organizei tudo, gente. Tudo mesmo. Graças a Deus, terminei. Tomei um banho, lavei o meu cabelo. Pra ficar tudo ok, pra ficar tudo certinho. Hoje eu organizei tudo que eu tinha pra organizar. E ainda costurei uma bermudinha da Amanda, que ela levou pro trabalho. Vou colocar aqui dentro. Hoje eu falei, fui uma dona de casa completa. Até costurar, eu costurei. Tô aqui tomando água, gente, porque não dá pra tomar café, não. Vocês sabem que eu amo um cafezinho, mas sem condições, tá muito calor. E agora já são quase 7 horas da noite, então não vou fazer café mesmo. Vou falar uma coisa pra vocês, eu estou desejando uma pizza, gente. Tô com muita vontade de comer pizza. Que delícia essa janela aberta. A sala também, ó, tá toda organizadinha, toda limpinha. Aspirei tudo que eu tinha pra aspirar, tirei o pó de tudo. Arrumei ali os livros da faculdade da Amanda também. Organizei os meus, né, pra caber o dela. É isso, gente, hoje foi corrido. Coloquei vocês aqui um pouquinho pra conversar. Tava respondendo os comentários. Eu amo responder os comentários, gente, amo. Esses dias que eu não tava conseguindo responder. Na verdade, assim, eu respondo e a Amanda responde, né? Depende do dia. Cada dia é uma. Eu acho que logo, logo vocês já vão conseguir diferenciar pra ver quem é quem. Mas... e aí acumulou um pouquinho. Nossa, ficamos desesperadas por não conseguir responder vocês a tempo. Porque vocês são fiéis. Vocês respondem. Vocês comentam ali com a gente. Assim que posta vídeo, a gente atualiza, já tem comentário de vocês e é muito legal. Mas quando demorar um pouquinho pra responder, gente, é porque tá um pouquinho corrido. Até a gente se acostumar nessa rotina, né? Postando vídeo todo dia, gravando vídeo todo dia. Hoje eu realmente queria ter gravado a faxina pra vocês. Mas, gente, sério, tava muito bagunçado, tava muito sujo. Então, imagina, eu comecei depois que a Amanda saiu, né? Eu comecei umas quase 4 horas da tarde. E eu fui terminar agora. Agora pouco, já são 7 e pouco. Agora são 7h49.
Então foi bem puxadinho. Se eu fosse filmar, demoraria muito mais, porque meu tripé quebrou, né? Mas é isso, não quero ficar reclamando aqui pra vocês, não. Vou improvisar, não tem problema. A gente já tá vendo pra comprar outro. Na verdade, assim, eu acho que dá pra arrumar aquele ali, então a gente tá vendo pra arrumar e tá tudo certo. Ai, gente, que nem eu falei pra vocês que eu tô com uma vontade de comer uma pizza. Se eu falar pra Amanda, ela não vai pensar duas vezes, porque ontem ela chegou, aí eu tinha feito janta, né? Ontem eu fui muito boazinha com ela, gente. Ontem eu fiz bisteca pra ela comer, que ela gosta, né? Deixei um pouquinho de gordura, porque eu tô tirando, né, gente? Tô sendo cruel. Mas tirei também. Tirei não, fiz batata frita no óleo ontem. Então, eu fritei a batata com óleo mesmo, porque ela ama. Ela fala que fica muito diferente na air fryer. Eu realmente não acho, mas como ela acha, né? Aí ontem eu fui boazinha e fiz para ela comer com óleo, mas falei, não vai se acostumar. Porque tem que cuidar, né, gente? Tudo que a gente cuida hoje pode, tudo que a gente previne hoje, lá na frente é um remédio a menos, dores a menos e por aí vai. Mas tem que voltar a fazer coisas mais saudáveis, mas essa rotina tá realmente um pouquinho puxada. E muita coisa eu acabo não fazendo sozinha assim, porque eu tô acostumada a fazer com ela. Então a gente tá tentando se organizar para fazer tudo no sábado, porque assim, não é que, ai, Monique, mas você não quer ir no mercado sozinha, você não quer ir no sacolão sozinha. Gente, ela ama fazer essas coisas. Eu gosto também, gosto bastante, mas ela ama, então a gente vai tentar resolver tudo no sábado. Porque assim, uma vez por semana dá, também dá pra pedir, né? Como vocês viram, eles entregam. Mas por isso que eu não faço. Que eu não faço, não. Que eu não fiz por esses dias, né? De ter ido no mercado sozinha e nem ido no sacolão sozinha. Porque durante o dia realmente estava muito sol e eu evitei um pouquinho, né? Porque eu ainda tava muito inchada. Sabe o que eu reparei, gente? Pode ser a loucura da minha cabeça, não sei. Mas ontem que nós saímos, mesmo de carro, né? Você pega sol e eu voltei, gravei ele pra vocês e eu vi no vídeo que tava, voltou a ficar mais inchadinho, sabe? Eu tava até puxando um pouquinho assim pra falar. Eu acho que foi pelo sol mesmo, porque hoje já tá tudo bem. Mas é isso, gente. Se deixar, eu fico aqui conversando com vocês até ela chegar. Porque vocês me escutam e aí eu vou falando mesmo. Vocês sempre interagem aqui nos comentários, então realmente é uma conversa. Ainda mais agora que tá praticamente em tempo real, né? Eu falo com vocês hoje, vocês já vão ver amanhã. Mas eu vou deixar aqui, decidir pra ver o que que eu faço. Bom, a janta perdida não vai ser, né? Porque o feijão tem que cozinhar mesmo, porque tinha acabado. E aí, também o que não for fazer hoje já fica pronto pra amanhã. Mas ainda não sei, vamos ver se a gente vai ou não pedir uma pizza. Mas, gente, eu vou falar pra vocês, hein? Estou sedenta. Sério, tô com muita vontade. Eu não tô com vontade de açúcar. Não sei como. Esses dias eu abri a geladeira. Daí tem o meu doce de leite preferido na geladeira, que é aquele da Aviação. Ai, eu acho ele maravilhoso. E aí eu olhei assim e pensei, vou comer doce de leite com banana. Aí falei, não, melhor eu evitar o doce, né? Pelo menos até conseguir ir até a dentista, resolver tudo que eu tenho pra resolver. Aí depois eu volto a comer doce normal. Mas é isso, gente. Só um desabafo. Esses vídeos estão cheios dos desabafos, né? Meu Deus, vocês não devem aguentar mais. Do nada. Tô aqui na lavanderia. Vou lavar essa toalha. Porque são 9 e pouquinho já. E vou lavar esses dois chinelos também. Porque esse daqui, principalmente, gente, olha o estado que ele fica. Fica imundo. Aí peguei o da Amanda pra lavar também. Daí já já eu mostro pra vocês como ficou. Chinelinhos lavados. Eles não ficam mais tão branquinhos, né, gente? Mas não tem problema. Pelo menos tá bem melhor do que tava. Coloquei aqui também a roupa que eu tava hoje fazendo faxina de molho. Daqui a pouquinho eu venho dar uma esfregada e já coloco no varal. Cheguei em casa. Já cheguei levando bronca já.
Gente, eu não aguento. Essas bananinhas já são maravilhosas. Banana frita. Me conta aí, vocês já comeram? Gente, ela é muito boa. Aí vai um senhorzinho vender lá na escola, que eles vendem lá, né? É, lá na escola eles vendem essas bananinhas fritas. Aí vai o cara que fornece, né? Aí ele foi semana retrasada e eu pedi. Ele manda, acho que, se eu não me engano, são 10 bananinhas por 15 reais, uma coisa assim. Não sei quantas tem aqui. É, mas ele... E aí ele leva, né? Aí ele levou fresquinha hoje lá pra mim. Aí não teve jeito, né? Mas aí cheguei e já levei bronca da Monique. Porque ela... Toda vez eu chego com alguma coisa que eu comprei que eu tava lá, sabe? Então, ela falou que vai me deixar sair sem dinheiro. E aí também comprei esse sonho aqui. Eu trouxe pra ela, que foi uma senhora vender lá também. Mas ela não tá comendo, né? Então, tá molhado aqui porque eu tava na minha bolsa, tá, gente? Mas não sei se ela vai comer. Talvez ela... Não, não vou comer. Não, não vai comer. Então, vou ter que comer, fazer o quê? Mas foi isso que eu trouxe. De presente pra ela, ainda fica brava. Gente, presente. Ela sabe que eu tô uma semana sem comer açúcar. Gente, é 12 por 15. Contei aqui. E é isso. Pedimos a pizza, gente. Mas vamos passar ali pra retirar, porque aqui na mesma rua de casa. Coloquei o feijão pra cozinhar, né? Porque amanhã tem que almoçar. E já recolhemos o nosso pequenininho, nosso furacãozinho, porque já tá chovendo. Né? E aí quando tá chovendo ele dorme aqui dentro. Não tem, né, condições de deixar ele dormir aqui fora, coitado. E começou a chover do nada, gente. Tava um calorzão durante o dia. E agora tá chovendo. O feijãozinho já tá pronto. Coloquei aqui, né, como eu mostrei pra vocês no último vídeo, cebola, cebola, alho, um pouquinho de... Dessa vez eu fiz com óleo mesmo, mas às vezes eu faço com azeite. E coloquei o sal. Aí eu não vou... Hoje eu não vou triturar lá, gente. Só vou ficar apertando aqui mesmo pra conseguir pôr aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Coloquei a calabresa, ficou bem bonito. Tá com um cheiro maravilhoso já. Amanda foi ali buscar pizza. Gente, tô morrendo de dó, porque daí assim, começou a chover e tá uma tempestade com um trovão e tudo mais. Espero que ela volte logo, mas é aqui na rua, é bem pertinho. Ela até ia levar vocês, mas como tá chovendo e ventando, então não tinha como, né? E olha quem está chegando. Essa chuva. Capaz que você caiu. Sério? É. Olha lá. Meu Deus. Ai, que ódio. Deixa eu ver. Meu Deus. Sim. Você caiu na escada? Uhum. Gente, segundo tombo da Amanda na escada já. Tá, matar. Tá repreendido, minha doida. Mas ainda caí. Ai, meu Deus. Com a pizza pra cima. Ai, que dó. Não perdi. Olha, acho que tá até mexido aqui. Meu Deus. Gente, deixa eu só explicar uma coisa pra vocês. Eu falei que eu não vou comer o sonho, daí eu fiquei me sentindo péssima, como se eu fosse uma pessoa egoísta que ela trouxe e eu não quis comer. Mas é porque açúcar mesmo, eu não tô comendo, ele tem muito açúcar em volta. Deixa eu ver, amor. Mas machucou só aí? Aham, tia. Meu Deus, gente. Gente, curtam esse vídeo só pelo tom da Amanda de açúcar. Vamos ver se a pizza tá inteira. Vamos ver. Ai, meu Deus. Se eu caio, ai, meu Deus, ela me mata. Mas esse cara é muito... Ela é grande, né? Tem muito... É muito liso, porque ali tem uma partezinha que a gente não consegue tirar. É muito limo. Aham. Gente, inteira. Perfeito. Sobreviveu intacta. E é isso. Não tá repartida certinha, mas fazer o quê? Fazer o quê? O toque da pessoa não deixa, mas tudo bem. Então hoje a nossa jantinha vai ser essa. O feijão já tá pronto, como vocês viram, mas vai ficar pra amanhã. Pelo menos o almoço já tá adiantado. Vamos procurar alguma coisa ali pra assistir. Por enquanto tá Friends, mas a gente vai tirar. E é isso. Bom dia, gente. Ó, eu vou começar a fazer o café aqui.
Não sei vocês, mas eu sempre gosto de deixar as coisas arrumadas. Arrumadas tudo um dia anterior. Aí hoje eu só tiro a tampa da garrafa. Coloco ali o... Nossa, que barulho. Coloco... Como que é isso aí? Esqueci, o porta-filtro. E aí coloco o filtro e o pó. Aí já pra adiantar, né? Tudo muito organizado. Ó, e hoje tá chovendo. Ontem à noite, né, deu uma chuva. Na verdade, ameaçou uma chuva bem forte. Mas acabou que nem choveu. Ventou só um pouquinho, mas chover mesmo não choveu muito. Só deu aquela pancadinha de chuva e já parou. Aí hoje tá assim, tá? Essa garoa fina, mas passa, sabe? Tá bem assim. Olha o tamanho que tá o mato já. Meu Deus do céu. Vou ali fora mostrar pra vocês as rosinhas que estão nascendo. Coisas mais lindas. Ó, gente, eu não vou conseguir passar ali porque eu estou com o chinelo limpo. A Monique vai me pegar, sei lá. Ver que eu tô ali. A granola tá aqui, ó. Sujando minha camiseta. Tô fazendo... Ó lá. Meu Deus do céu. A Monique vai me matar. Olha, gente, as rosinhas ali. Tá nascendo aqui ela. Tem a grandona lá atrás, ó. E tem uma bem pequenininha aqui também. Elas estão nascendo. E eu vou pra lá que tá chovendo. Vocês não têm noção. Olha isso aqui, olha. Eu fiquei menos de 5 minutos lá fora. Olha o que o granão fez. Meu, a mulher que vai me matar. Detalhe que ela só vai ver isso a hora que ela estiver editando o vídeo. Então eu vou tirar já. Eu vou colocar pra lavar. Porque senão ela vai... Meu Deus, caramba. Não acredito. Então eu já vou colocar pra lavar antes que ela veja. Bom, gente, eu coloquei dentro dessa bacia aqui, que já tava com roupa, né? Que ela deixou de molho ontem. Isso aqui é a roupa que eu usei ontem lá no serviço. Então eu já coloquei aqui. Provavelmente ela vai pedir pra eu tirar depois. E vai separar, né? Vai colocar em um outro balde só com um negócio que ela põe lá pra tirar a mancha. Mas como é de ficar em casa, dá pra deixar tudo junto aqui, não tem problema nenhum. Mas já coloquei aqui. Então, ela só vai saber a hora que ela for editar esse vídeo. Então, desculpa, vida. Te amo. Ó, já fiz meu Nescau. Deixei passar um pouquinho de leite, quase ferveu. Já fiz meu pãozinho também. Aí, bora começar o dia.